de pagamento, 1.330 dólares. Um projeto de 3 semanas. Você sabe o quanto que é 1.330 dólares? Olha aí na sua fuça. O conhecimento que você vai adquirir hoje neste vídeo, somada com a oportunidade desta empresa, vai colocar muito dinheiro no seu bolso. Partir para o próximo nível e ganhar dinheiro de verdade vai ser a proposta desse vídeo de hoje. Eu vou levar você, eu, Rodrigo, para este próximo nível, como já estou fazendo com centenas de pessoas. Você acreditando ou não, você quer receber trabalhos todos os dias através do seu e-mail e conseguir ganhar daqui algumas semanas mais de um salário mínimo? Você sabia que isto é possível? Está mais perto do que você imagina? Na sua situação que você vive hoje, quando sobrou dinheiro realmente no final de cada mês, quer resolver a sua situação financeira negativa e acabar com as suas pendências e ter dinheiro extra no final de cada mês? Prestem muito bem atenção nessa injeção de oportunidades. E eu vou explicar qual que é esta empresa que está contratando pessoas como você, totalmente leigas, inexperientes, sem faculdades. Fiquem até o final desse vídeo, que vai valer muito a pena, cabeção. A empresa YouTest, ela está participando de uma revolução. Você que nasceu na década de 70 e 80 deve ter acompanhado o surgimento da internet. A empresa YouTest, ela está participando deste fenômeno chamado metaverso. E muitas pessoas, por falta de visão, estão virando as costas para a maior oportunidade da Terra. Grandes empresas já estão se movimentando, participando dessa revolução tecnológica. E a empresa YouTest, ela faz este meio de campo. Ela está contratando pessoas sem experiência que queiram se autodesafiar para aprender uma nova profissão chamada de tester. Você também pode participar desta evolução. Muitas pessoas já estão no meio desta revolução. Eu vou explicar o que de fato é a empresa YouTest. Com toda a certeza, você vai parar de acreditar nesses canais desses golpistas, que são vendedores de sonhos. Você precisa estar dentro de uma possibilidade, aquela possibilidade palpável. E com a empresa YouTest, você não vai criar apenas uma renda extra pelo celular. Você vai criar uma nova profissão. Se você realmente quer partir para o próximo nível e quer sair desta pindaíba, fique até o final deste vídeo. Bora para a tela do computador. A empresa YouTest, ela não quer saber se você não fala inglês, se você não tem faculdade ou se você tem apenas um simples celular. Eu, Rodrigo, eu trabalho há mais de 8 anos dentro desta plataforma. Eu sou o terceiro tester da América Latina. América Latina toda, gente, da América do Sul, a estar presente na Academia All Star. Não existe canal no YouTube que tenha tanta propriedade para falar desta empresa YouTest como eu, não tem. A empresa YouTest é uma empresa internacional situada nos Estados Unidos que testa programas e aplicativos e sites para essas empresas que você está visualizando na tela do seu celular e na tela do seu computador. Você vai trabalhar para as grandes empresas de grandes conglomerados internacionais. Você vai assinar um contrato de trabalho. E este trabalho pode ser feito de qualquer lugar do planeta Terra. Você pode trabalhar para a empresa YouTest até debaixo da água, se tiver a possibilidade. Preste muito bem atenção nos dados que eu vou te mostrar. O salário mínimo, gente, é 1.212. E isso foi constituído em 2022, no dia 1º de janeiro. 1.212. E se você tivesse a oportunidade de testar um aplicativo do Facebook? E se você tivesse a oportunidade de testar um aplicativo para o Google? E esse teste de aplicativo, ele iria te render 200 dólares. Você sabe o quanto que é 200 dólares, gente? É quase um salário mínimo. E se você pegasse 2 projetos por semana? Um projeto do Google e um projeto do Facebook. E cada projeto lhe renderia 300 dólares, 600 dólares.
algo em torno de 3 mil reais, quase 3 vezes o seu salário mínimo. Olha a revolução que você está perdendo por não entender a proposta da empresa e o teste. Facebook investirá 10 bilhões no metaverso. Isto em 2021. E você pode participar dessa revolução testando todos esses produtos. Quem conhece aqui a empresa Nike? Com toda certeza você já teve um tênis da Nike. NFTs e metaverso tornam ações da Nike a melhor opção em 2022. 2 trilhões de reais. É mais que o PIB do Brasil. Você não tem noção. Você está deixando escapar a maior oportunidade da Terra. Todas essas empresas, elas precisam fazer testes de programa. É aí que a empresa e o teste entra. Você vai ser responsável por testar toda esta tecnologia. Vocês não estão entendendo o que vocês estão perdendo. Eu vou colocar aqui, ó, alguns resultados das pessoas que já estão dentro do meu curso. 486,30 dólares. Prova de pagamento, 1.330 dólares. Um projeto de 3 semanas. Você sabe o quanto que é 1.330 dólares? Olha aí na sua fuça. Aonde você vai ganhar toda esta quantidade de dinheiro dentro da sua casa? De início, com celular. Você pode ganhar essa quantidade de dinheiro e comprar o computador. As suas possibilidades aumentam. Você sabe que a produtividade em um celular, ela é menor do que um computador. E mesmo assim, as pessoas empenhadas, esforçadas, dedicadas, conseguem ganhar. Aonde você vai ganhar quase 7 mil reais ou mais de 7 mil reais trabalhando dentro de empresa? Se você tiver um bom empenho dentro dos projetos, você ganha aqui o bônus de 440 dólares, gente, quase 3 mil reais. Aí você junta 6 mil com mais 2 mil reais em um período de 30 dias. Tem pessoa que demora 8, 9 meses para ganhar 5 mil, 9 mil, 10 mil reais com a empresa e o teste em um período de 30 dias. Depois do conhecimento, você vai lá e ganha esta bagatela de uma vez só. E eu vou te ensinar a encontrar os maiores erros. Quando você encontra um erro de criticidade alta, eles te pagam bem e eles te pagam tão bem que eles incentivam você com uma bonificação. É melhor para a empresa e o teste ter um testador profissional. Você é pago de acordo com o trabalho que você entrega. E se você realmente se tornar, com a minha ajuda, um testador profissional, você só vai receber bônus de 100 dólares no início, 50, 10. Com a produtividade e a sua escalabilidade durante meses, meu irmão, quando você perceber, você vai deixar o seu emprego atual e aquelas pessoas que não acreditaram em você lá atrás vão perguntar o que você está fazendo, porque quando você ganha mais dinheiro, o seu nível social muda, parceiro. Você vai comprar um carrinho, você vai comprar uma porta mais bonita para sua casa, você vai comprar uma janela que está enferrujada. As pessoas vão começar a observar a sua produtividade, a sua liberdade financeira, o seu avanço. Isso desperta curiosidade. Só que você não, você quer ficar preso ao robô do Pix. Só que você quer ficar preso ao clube da renda. Você quer ficar preso a instalar aplicativos no seu celular e deixar que esses aplicativos façam todo o trabalho pesado para você. Isso não existe, gente. A empresa e o teste, ela está participando de toda esta revolução das grandes empresas e você não está percebendo por ignorância ou por falta de visão. Se as grandes empresas estão se movimentando, por que você aí na sua casa infeliz não presta atenção? Por que você não se movimenta? Por que você não muda de postura e pensamento? A única maneira de você ganhar dinheiro em qualquer ambiente, internet ou empresas, é colocando a sua força própria. E eu estou te apresentando aqui uma oportunidade que você vai ganhar dinheiro de verdade e você vai criar uma nova profissão. A empresa e o teste nunca vai deixar de ser empresa e o teste. Ela só vai deixar de ser empresa e o teste quando todas essas empresas aqui deixarem de existir. Mas você acha que o Google vai acabar daqui uns 30 anos?
o Facebook, o Uber, a Volkswagen, a Tesla, o McDonald's, a Mastercard, são empresas que já estão aí, ó, no mercado há quase 50 anos, há quase 70 anos. Eu criei um curso único de R$ 129 que vai preparar você para os embates. Você vai ganhar dinheiro mais do que as outras pessoas dentro do meu curso Jornada Pro Hackeando aí o Teste. Não é crime vender curso. Eu já passei por todo o processo que você vai passar. Se você tem facilidade em aprender, parabéns para você. Você não precisa comprar o meu curso e você nem precisa me julgar, porque você tem a facilidade em aprender sozinho. Agora, existem pessoas que têm dificuldade de entendimento. Tem pessoas que não sabem digitar nem no YouTube. Tem pessoas que precisam que eu pegue na mão. Olha aqui, ó. Eu tenho duas aulas novas que não foram publicadas. Eu vou publicar hoje. O meu curso começou com 43 aulas, gente. Hoje já passa de 50. Com esta aqui, ó, vai ser 52 aulas. Publicar mais outra aula. Publicado. Vou avisar aqui o meu grupo. Vou fazer uma montagem ao vivo aqui, ó. Tô fazendo tudo ao vivo. Vou avisar os meus alunos que tem aula nova. É assim que eu faço, ó. Aula nova, módulo 14, ganhando bonificações por desempenho. Vou lá no meu grupo VIP, hackeando aí o teste. Aula nova, pessoal. E as pessoas lá dentro estão comemorando, ó. Exercício 15 aprovado. Vamos para o próximo. Olha aqui, ó, gente, mais um caso de teste aprovado. Pessoas ganhando dinheiro porque tem visão e você fica preso. Eu vou explicar o cadastro no próximo vídeo. Aqui foi apenas uma apresentação para você cair de cabeça dentro da empresa e o teste. Até o próximo vídeo. Amanhã, o cadastro. Tchau, tchau.